Olá pessoal, meu nome é Ronaldo Silva e nesse canal aqui eu respondo perguntas sobre geladeira. E me perguntaram o seguinte: Ronaldo Silva, a minha geladeira está aquecendo nas laterais dela e eu queria saber por que isso está acontecendo. Olha, é normal que alguns modelos de geladeiras aqueça as laterais delas por dois motivos. Primeiro, algumas geladeiras, as laterais também é o condensador. E o condensador ele é projetado para aquecer mesmo, para a sua geladeira gerar o efeito da refrigeração. Esse é um motivo. O outro motivo é que alguns modelos de geladeiras gera esse aquecimento nas laterais das geladeiras para evitar que ela fique suada. Porque são as geladeiras suar, a geladeira geralmente é de um material que vai enferrujar, então essa sua geladeira vai enferrujar mais rápido. Então os fabricantes faz com que as laterais dessa sua geladeira fiquem um pouco quentes para evitar que ela fique suada, fique molhada, ok? Então são esses dois motivos. Se a sua geladeira está aquecendo dos lados, mas ela está funcionando perfeitamente, então você não pode ficar despreocupado, que com certeza é um desses dois motivos. Tá ok, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo e não deixe de assistir esse vídeo que eu vou deixar aqui em cima ou nos comentários lá embaixo, que é o vídeo onde eu falo sobre 5 dicas para você cuidar melhor de sua geladeira, para evitar que sua geladeira se quebre. Até o próximo vídeo. Conheça o ar-condicionado portátil Teulo, um ar-condicionado sem instalação, sem quebra-quebra e sem sujeira. Ele é 3 vezes mais eficiente, 3 vezes mais econômico e 2 vezes mais silencioso que qualquer ar-condicionado portátil duto. Ele é muito fácil de usar, só basta colocá-lo na janela e pronto. Entregamos para todo o Brasil. Para saber mais, ligue DDD 21 98866 0240.